passava em frente à congregação. Ele de longe escutava o toque do bombardão. Eu parava, escutava e prestava atenção. Aquele sino bonito que me enchia de emoção. Um dia não aguentei, resolvi me aproximar. O cordeiro veio correndo, me pediu pra me entrar. Entrei e fiquei olhando a igreja cantar. Aquele sino bonito, comecei até chorar. Você mora, nós vamos te visitar. Por que é que está chorando, se deseja se salvar? Crê no Senhor Jesus Cristo, então só mesmo batizar. Foi então nesse momento que eu tive a decisão. Depois eu entrei na igreja, tive essa explicação. Todos ali nós chorando dentro da congregação. Pedi logo o batismo, entreguei meu coração. Mas nenhuma foi igual que essa que eu encontrei. Hoje já faz 7 anos que eu já me batizei. Naquela data preciosa que jamais esquecerei. Hoje também sou um músico, já toco na orquestra. Não frequento mais o mundo, nem também as suas festas. Lá no mundo não existe alegria como essa. Sou um servinho provado, eu nunca deixo dessa.